Vamos lá, vamos fazer a nossa prece, agradecendo a Deus a oportunidade de estarmos aqui. A Jesus, o nosso Mestre, que permita que nossos amigos espirituais, nossos anjos guardiães, possam estar junto de nós para que nós possamos apreender a doutrina, compreender o que aqui vai ser passado para nós, que sempre é um processo de nos auxiliar através dos ensinamentos dos Espíritos da Verdade, para que nós nos comportemos no mundo, sendo espíritos encarnados, conscientes e responsáveis das nossas ações. Por isso, Senhor, agradecemos a oportunidade do encontro, nós encarnados e os desencarnados que aqui também comparecem para continuar aprendendo, para entender o processo da vida pós-morte, que somos espíritos imortais, indestrutíveis e criados para a imortalidade e buscando a perfeição sempre, conquistando-a segundo nossos esforços. Que Deus nos auxilie e que todos nós possamos, na tarde, aproveitar o que nos é oferecido, que são os ensinos dos Espíritos da Verdade através da nossa irmã Sueli, que aqui passará para nós. Graças vos damos, que assim seja. Então vamos lá. Hoje é esclarecendo dúvida. Só tem uma pergunta aqui, mas se alguém tiver alguma outra para fazer, é só fazer que nós vamos. E essa pergunta aqui é a dela. Bom, uma boa tarde para todos nós. Oi? Tá. Uma boa tarde para todos nós. Que a gente possa receber bastante ajuda dos amigos espirituais para a gente poder compreender um pouco melhor a doutrina. Né? Porque se a gente sozinho lendo, a gente às vezes não entende tão bem quanto deveria. Estudando em grupo, com a ajuda dos amigos espirituais, a gente consegue absorver melhor. Essa nossa reunião é a de esclarecendo dúvidas, e às vezes a gente não consegue, como eu já falei outras vezes, esclarecer a dúvida das pessoas que estão perguntando. Mas vamos lá. Por que a rejeição de filhos com sua mãe, filhos que ficam sem falar com a mãe 2 a 3 meses, daí por diante, que se faz? É. Até eu falei aqui na semana passada, porque nós estamos trabalhando a lei de sociedade, e a primeira sociedade que o espírito tem contato é a família. E família não é tão simples assim, né? É o primeiro grupo social em que nós nos encontramos nessa terra, né? E é fundamental para a evolução da alma. Então, nós vamos abordar esse tema na próxima semana, porque hoje no caso, essa reunião de esclarecendo dúvida. Mas, como a gente já vai adiantando isso com essa questão aqui, na família não se reúnem apenas os afetos. Pelo contrário, a reunião na terra, a reunião de espíritos na família consanguínea, é exatamente para um reajuste, para um resgate de vidas passadas. Hoje, nós estamos, quando eu digo hoje, é na encarnação atual, nós estamos vivendo com os nossos familiares, enfrentando conflitos variados, né? E às vezes a gente até se pergunta, né? Como é que pode pessoas ligadas pelo sangue, pessoas que estão convivendo, se odiarem tanto, chegarem a ponto até de desejar que o outro morra, né? Então a gente fica pensando, como é que pode uma coisa dessa, né? Mas pode sim, porque na família é que se reúnem os problemas para que possam ser resolvidos, né? Nas encarnações que nós obtemos aí do Criador a oportunidade de vivenciar. Então, os espíritos dizem que a relação de mãe e filho talvez seja aí uma das últimas apelações da dimensão dos espíritos para desfazer mágoas, para desfazer ódios do passado. Porque o amor de mãe, quando ele existe, porque às vezes
o comprometimento é tão grande entre pai e filho, mãe e filho, que esse amor não consegue ser sentido por ambas as partes, nem pelo filho e nem pelos pais. Pode não existir o ódio, pode não existir uma adversidade muito grande, tudo, mas o amor, às vezes, não é alcançado por tanto comprometimento que essas almas têm. Porque nós vivemos, claro, que esquecendo o passado, o espírito, quando ele reencarna, ele passa por um processo, né, com o auxílio dos próprios espíritos, de esquecimento do passado para a atual encarnação, para que ele possa realmente recomeçar. Porque se nós lembrarmos dos acontecimentos passados, a gente vai ter muito pouca chance de vencer as vicissitudes que a vida vai nos oferecer. A gente vai ter muito pouca chance de conviver e despertar, né, substituir um sentimento inferior por um mais nobre, por aquela alma encarnada que a gente sabe que no passado foi quem nos fez sofrer, muitas vezes foi até a razão da partida nossa da Terra, né, a justificativa por a gente ter às vezes desencarnado por conta dessa pessoa. Então seria muito difícil uma mãe receber aquele bebê ali nos braços ali, né, e amamentar e tudo, e à medida que aquele bebezinho vai crescendo, que as reminiscências viessem ao nível de consciência dessa alma e que elas pudessem lembrar de tudo que tinha acontecido com elas no passado. A possibilidade de desenvolver uma afeição, um amor, seria muito remota, né? Uma possibilidade remota de desenvolver uma afeição por essa alma que a gente sabe que no passado foi motivo da nossa queda, da nossa desgraça. Então, seria complicado e até a gente assim no dia a dia, né? Se a gente vai ter que fazer um bem para uma pessoa que nos fez um mal, né? Se essa pessoa nos fez um mal e depois ela precisa da nossa ajuda, às vezes a gente fica na dúvida se vai ajudar ou não, né? Porque existe, né, aquela mágoa, aquela coisa ali, numa bobagem às vezes. Imaginemos então coisas sérias, né? Coisas muito sérias que a gente possa ter feito a outra pessoa e essa pessoa então, esse espírito ao reencarnar, pudesse lembrar. Então não haveria condição de desenvolver um amor por essa alma. Aí é o esquecimento do passado, que nós temos a bênção de receber do Criador, essa capacidade de esquecer aí o passado, mas ele não é anulado, ele existe. Ele não é anulado, ele está no nosso arquivo mental. E é justamente por esse passado irregular, por esse passado delituoso, que a gente reencarna com determinadas almas para a gente poder fazer o nosso resgate. Então, ele não é esquecido. O que nós fizemos, nós vamos ter que refazer se não ficou bom. E se não fizemos o que devíamos, vamos ter que fazer. E vamos aí seguindo o curso, né, da nossa evolução. Mas acontece que mesmo que a gente esqueça o passado, que ele não esteja no nosso nível de consciência para a gente lembrar exatamente o que, que aconteceu, nós temos reminiscências no nosso arquivo mental que nos fazem muitas vezes viver um pouco afastado ou com um pezinho atrás com determinada pessoa, ainda que essa pessoa seja pai, mãe ou filho. São almas às vezes tão comprometidas que o Criador permite que venha, principalmente às vezes, na condição de filhos, porque esse amor de mãe e de pai, sendo que o de mãe é uma coisa assim mais próxima, né? Porque a mãe
Ela está oferecendo o seu corpo para que o corpo que aquela alma vai utilizar seja desenvolvido nela. Então, a aproximação fluídica é muito maior com a mãe do que com o pai. Uma extensão do perispírito vai para o útero materno e, à medida que o corpinho vai se desenvolvendo, aquela vida espiritual dele vai ficando também no esquecimento e ele vai crescendo ali no útero materno, embora não é o espírito que vai entrar, é só o perispírito que está servindo de forma, né, para aquele material genético oferecido pelos pais possa formar o corpo. E na hora da encarnação, na hora do nascimento é que acontece a encarnação. Então, o espírito vai tomar posse total ali daquele corpinho na hora do nascimento. E ele já está ali, não é? Numa sintonia muito grande com a mãe. Então, já é um trabalho muito grande que se faz, que a espiritualidade faz, às vezes até antes dele, da mulher engravidar, aquela alma já é levada à casa que ela vai nascer, para que ela possa ir se ambientando com a atmosfera fluídica do casal, né, dos irmãos que já estão lá, porque é complicado. Quando existe um problema grave a resgatar, é muito complicado para a alma que está reencarnando. Muitas vezes, abortos que acontecem naturalmente, né, que não tem, às vezes, nenhuma explicação para o plano material, existem esses abortos que os médicos falam, não sei como isso aconteceu, a própria família, não sei, estava tudo bem, de repente, aconteceu, sem que tivesse um problema que pudesse justificar. Muitas vezes é a alma que recua diante daquela provação que ela vai ter que passar, daquela expiação que ela vai ter que passar, naquela família, porque ela tem muito a resgatar, então ela recua. Pode acontecer? Pode. Às vezes, o conflito energético é tão grande, né? Às vezes, o choque fluídico é tão grande, que a própria mãe, sem querer, sem desejar, totalmente inconsciente disso, ela provoca também o aborto, né? Totalmente inconsciente, tal pode ser o comprometimento entre mãe e filho para que essas almas possam se reajustar aqui no mundo. Às vezes é tão grande o choque fluídico, é tão grave a situação, que não pode vir por ela, não pode vir pela sua organização biológica. Aquela criança que às vezes é direcionada para a nossa casa de uma forma ou de outra, ou por adoção, ou é uma filha que engravidou cedinho, né? Uma jovenzinha de 14 anos que engravidou, né? Quer dizer, aquela criança, aí os avós vão ter que criar, né? Porque às vezes, dependendo da situação em que aconteceu, essa jovenzinha pode não ter nem certeza quem seja o pai, não que ela tenha, que ela seja uma moça promíscua, nada disso. É dependendo da situação que aconteceu, do nível, né, de consciência que ela estava naquele momento, pode não saber, né? Pode até não saber. Existem casos, teve um caso de uma pessoa conhecida que nem a moça sabia que estava grávida, porque ela foi a uma festinha, eles beberam muito e a menina era muito nova. Ela não estava acostumada com isso, ela se enfiou numa festa lá com outros amigos, né? E aí aconteceram várias coisas, muita bebida, muita coisa. A moça realmente, ela não tinha noção do que tinha acontecido. Depois eles perceberam que ela estava grávida e ela desesperou-se, porque realmente ela não tinha ideia do que tinha acontecido, o que tinha rolado naquela festa, tamanho era, né, o estado ali de embriaguez e de falta de consciência que estava aquele grupo, e ela era muito novinha. Então, aconteceu dos pais terem que criar aquela criança, né? E ela se tornou o xodó da casa, como quase sempre acontece. É raríssimo quando a criança nasce e sofre rejeição, é muito raro. Aquele pai, às vezes, né, quer botar a filha para fora de casa e aquela coisa e faz aquele escândalo.
depois que nasce, fica bobo com aquele neto, com aquela neta. E quase sempre é assim, graças a Deus, né? Então, às vezes, o choque fluídico é tão grande que não pode vir pela própria pessoa, pela biologia daquela mulher. Tem que vir por intermédio de outra pessoa, assim. Às vezes é uma filha que engravida, às vezes é uma criança que aparece na porta da pessoa, né? Ou alguma situação, né? Como a gente tem visto acontecer na televisão, de pessoas que acham o bebezinho que foi descartado pela mãe, que foi jogado fora, e aí briga por pela guarda daquela criança. Não é por acaso que essas coisas acontecem. E isso jamais aconteceria por acaso. O que a pessoa que achou, a família, né, que está recebendo aquela criança, ela tem o livre-arbítrio dela, ela pode aceitar ou não. Mas quase sempre aquela criança que aparece na casa da gente, ou que de uma forma ou de outra a gente acaba tendo, né, um contato assim, está direcionada realmente para aquela casa. São tantos os comprometimentos que às vezes a espiritualidade se utiliza dessa forma para que aquela criança chegue àquela família. Mas o relacionamento não é fácil. Não vai ser fácil. Às vezes as pessoas falam assim, viu, esse negócio de adotar criança é isso que dá. Não vamos generalizar, porque eu conheço várias crianças adotadas que são a bênção da casa. A bênção da casa, mais até que os filhos biológicos. E às vezes a pessoa até ainda fala, né? Um tempo atrás uma menina ainda falou comigo, falou assim, cara, eu não consigo entender. O meu filho adotivo tem muito mais a ver com a nossa família do que o nosso filho biológico. Que só nos dá problema, que só cria problema. E até a parte física, o outro parecia mais. Era impressionante como que era diferente e o adotado parecia mais com eles. Era uma coisa assim que ela não sabia explicar. E quando ela não soube que eu era espírita, a gente começou a conversar a respeito disso. Então, não vamos generalizar e dizer, adotado vai dar problema. Coisíssima nenhuma. A maioria dos que eu conheço que foram adotados são a bênção da casa. Mas pode dar. Assim como os biológicos também dão. Assim como filhos legítimos e biológicos dão problema. Mas quando a criança é adotada, já começa a achar que é isso. Não é. É que aquela alma tem muito a resgatar com aquela família. Não pode, às vezes é tanto que tem que nem pôde vir por conta, né, por intermédio da própria mãe. Porque os problemas são muito sérios. Quando existe problema entre mãe e filho, e pais e filhos, é muito sério isso. É muito complicado. São problemas que a gente tem que vencer. Então acontecem essas discussões sérias, essas contrariedades, às vezes brigas. Às vezes o filho corta relações com a família mesmo, com a mãe, com o pai, ou então com um dos dois só. Acontece muito isso, não vamos dizer que seja normal, não é que seja normal, mas é comum num planeta como esse que a gente está vivendo, um planeta de provação e expiação, em que a família ela é exatamente para o reajuste das almas. E como o amor de mãe existindo, ele é incondicional, e é verdade, ele é incondicional mesmo, né? É uma experiência que a gente tem de como nós devemos amar as pessoas. É da mesma maneira que nós amamos um filho. É esse amor que a gente vai alcançar quando a gente tiver mais evoluído, mais aperfeiçoado. É esse amor que a gente sente por um filho, que a gente dá a vida por ele, a gente faz tudo por ele que seja permitido aí por Deus. Então a gente faz tudo que a gente é capaz. Quer dizer, é exatamente essa relação, é apostando aí nesse amor incondicional que as mães têm pelos filhos, que as almas que têm comprometimentos muito grandes umas com as outras, vêm nessa condição de mãe e filho. Né? Muitas vezes vem até como a mãe e não como filho. O mais comum é vir na condição de filho. Fala.
Ah, eu vi. Ela viu ele na televisão. Pois é, mas é aquela questão, né, que a gente sempre fala, que o amor não é só dizer sim e fazer tudo que o outro quer, se ele está no caminho errado. Não é? O que uma mãe e um pai nunca devem fazer é abandonar os seus filhos à própria sorte e, porque eles erraram, condená-los por causa daquilo ali. Não. É, a mãe e o pai, eles têm que estar sempre ao lado do filho, mas não podem ser coniventes com aquilo que eles estão fazendo. Se ele praticou um crime, ele tem que pagar por aquilo que ele fez. Né? Então, nós não temos o poder de julgar, mas seja o que for que o filho tenha feito, o pai não pode abandonar esse filho. Ele tem que estar ali auxiliando e ajudando aquela criatura a se reerguer. Mas isso não significa que ela não tenha que pagar pelo que ela fez. Né? Ela viu o filho na televisão, numa fita, né? Naquelas que eles gravam. Ela reconheceu que era o filho dela, ela entregou. Eu não condeno. Primeiro que eu não tenho nem capacidade para condenar nem absolver ninguém. Quem sou eu para isso? Mas eu não achei que ele estava errado, assim, na minha pobreza de julgamento. Ele tem que responder, porque amanhã ele vai estar fazendo a mesma coisa, aí vai fazer coisa pior, pode tirar a vida de alguém. Né? Então, ela está tentando fazer pela pessoa que ela ama, por aquele filho que ela ama, e amor é isso também. É você tentar botar no trilho, ajudar a pessoa a se erguer, a retomar o caminho da obediência às regras, né? do plano material e do plano espiritual. Então, acontece isso. Quer dizer, amar é dizer não também, é impor limites, é... Mas só não pode abandonar, tem que estar ali, do lado, junto. Tanto que teve uma novela aí, as novelas, tem muita bobagem, mas tem umas abordagens muito interessantes.